Fala aí, galerinha! Já vou começar a live aqui. Deixa eu só dar uma compartilhada no link pro pessoal, chamar o pessoal aí pra live. Vamos matar os colossos? Vamos, né? Acho que eu vou ter que começar a fazer live pela Twitch, hein? Porque tá foda, hein? YouTube tá uma bosta. Vamos lá. Eu vou dar um new game mais. Vamos nesse daqui no normal mesmo. Caracas. Bora no normal. Não, modo espelhado não, vamos original. Tirar esse modo noite aí, eu não tirei, nossa. Vou tirar. Só tirar esse modo, pelo amor de Deus, tá foda. Não, não é aqui não, é filtro. Tirar esse filtro aqui, eu deixar ele assim, ó. Porque senão vai atrapalhar, né? Aqui, ó, tira assim. Aí, agora ficou joia. Pô, tá ventando aqui que, pelo amor de Deus, hein?
Oulazulam Kos. Il Zazeriku Atzoko. Amnos Kriudu. Laomism Wop. Was Uedulas also. View houses is view. Ikolal Kizado Ulola. Isnis was I. Espada celestial das profundezas de sei lá, que eu sou foda. Parece que eu tô, sei lá, mano. Olha só, mano. Dormi, before. Aulu, Yula. Hoje de raio, o que o Raiko. O Jesus Riazo, o Tsudoko. O Ajinor de Kyo, o Tio Yula. I will also. I will be. You are the. Don't it is not all amusement. I will declick. If the least to is. You bet, Zanada. Uko, Island, was no source. Oh, you know, you and me, Clans, was you and me, Oikum, Zuya, Ukia, Julia. No source, you were your friends. Caldo no cold. Olá. You
Oguela. Agora que ele fala, mano, vira aquela frase lá. Confundindo as bolas. Começou, caralho. Vamos lá, vamos tirar essas coisinhas aqui. Cadê? Vamos tirar, né? Porque a gente tem que jogar na raça, mano, logo aqui. A gente vai ter que derrotar 16 colossos, como vocês podem ver lá, né? Pra poder restaurar a vida dessa garota aí que ele ama tanto. A gente vai ter que matar ela, mano. Vamos matar então. Olha o gráfico desse jogo, que lindo, mano. Bom, se você apontar a espada, ela tem esse feixe de luz, tá ligado? Só que aí, ó. Você vai ter a localização do colosso, tá pra lá, por quê? Porque a porra dessa iluminação, ela tá tipo que, tá ligado? Concentrada ali. É, você vai ter que ir aonde tá concentrada a luz, cara. Eu não sei explicar não, velho. Olha lá, tá localizado lá, tá? Então é pra lá que a gente vai, cara. Porra. Eu devia ter pego um lagartinho ali, né? Entendo. Primeira vez que a pessoa vai jogar isso aqui, mano, ver esse colosso desse tamanho, primeiro colosso Valos, nossa. Todo mundo pensa isso, né? Como eu vou matar essa miséria gigante aí? Tamanho dessa mano. Dessa. Sei lá. Buguei com as palavras. Olha o tamanho. Olha só o pé do tamanho desse pé aí, caralho. Como que eu vou enfrentar? Uma coisa desse tamanho. Aí você vai lá, né, mano? E a regra, velho. Como é que eu vou saber no início lá do Play 2 que era pra escalar uma porra dessa aqui, mano? Só que era só dar espadada assim, ó. Que, sei lá, ia matando, tá ligado? Só que eu tentei isso, aí eu morri. Eu morri umas 35 vezes. Depois fui aprender. Era pra subir uma panela. Ah, era tudo em japonês naquela época, lá, assim, lá em inglês, era inglês, se não me engano. Não entendo nada de inglês, sou burro.
tem que pular nos pelos dele aqui e ele vai mostrar uma... uns pontos fracos, você tem que ficar dando espadada aqui, voltou, foi, ó, já era. A perna já foi, vamos lá. Mas que final ficando dele. Se você subir aqui, mano, aí vai ficar tentando te jogar, tá ligado? Só que aí você vem bem aqui no meio, assim, ó, já era, mano, ó, você vai ficar equilibrado. Aí você pega umas espadas loucas. Eita porra! Caralho, foi só uma só, mano? Pô, que porra é essa aí, velho? Pô, eu tirei, mano, a espada lá que dá um hit só. Pô, foi essa aí. Oxi. Bom, o pessoal que não viu aí a live aí vai estar salvo a porra do vídeo aí, depois vocês veem. É fogo. Aí o pessoal tem o que fazer, né? Eu sou vagabundo, eu fico em casa, não faço nada. Eu tenho o que fazer, quer dizer, eu não tenho o que fazer, só fico fazendo um vídeo. O pessoal vai trabalhar, né? Vai trabalhar, né? De boa, ganha seu dinheiro aí. Mas... caralho, tá foda, tá foda. Deu um susto, mano, com essa música de igreja aí. Nossa. É o que? É casamento agora? Foda-se! Vem aqui, Arrow! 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 Oxi! Abro! Pessoal, vou mostrar um local secreto aqui, hein? Um local secreto aqui. Eu já fiz tudo nesse jogo aqui, só vou mostrar aqui pra vocês. Que é onde a gente consegue a espada de dorme, tá ligado? É nesse localzinho aqui, ó. Que fica brilhando. E você vai e ora ali, aí pega e abre. Nossa, a porta secreta aí. Essa sala é muito linda. Nossa, olha que foda. Vamos batizar aqui.
Eu acho que ainda tem segredo nesse jogo, não tem segredo ainda. Não era só 79 relíquias. Porque a gente junta 79 relíquias, mas querendo ou não, a gente continua com elas ainda. A gente abre aqui, pega a espada, a gente não gasta 79 relíquias que a gente pega, então. Não sei, né? Sei lá. A vida é cheia de mistério. Pessoal, nessa live aqui eu vou matar só dois colossos só pra vocês, porque eu tenho muita coisa pra fazer também aqui. Eu falei que sou vagabundo, mas tá ligado, velho. Porra, tenho casa pra arrumar, tenho tudo pra arrumar, tá uma bagunça aqui no quarto. Tá foda, não quero que isso aqui for, não. Vou arrumar essa merda. Mais tarde, talvez eu volte com outra live aí. Shadow of the Colossus, ou de God of War, sei lá, sei lá. Diz aí nos comentários aí qual live vocês querem mais tarde, ou do Shadow of the Colossus ou do God of War, sei lá. Palhaçada! É, eu sou meio louco da cabeça mesmo. Por isso que eu não dou bem com o facecam. Se aparece facecam, eu tô fudido, velho. Eu tô fudido, não. Vocês estão fudidos, porque eu sou louco pra caralho. Tá bom, mano? Cadê, mano? Vai! Oxi, oxi! Acerta! Miserável! Miserável! Eu sou vesgo. Caraca, como eu não conseguia. Ah, bom, mano. Só que não acertou, mano. Caraca, só a textura dos pelos do bichinho. Esse jogo na conferência da E3 lá, eu fiquei meio que. Caralho, velho! Eu não tô entendendo porque eu tô dando esse hit todo no bicho, tadinho. Ô, Ubisoft! Aí eu.
Ai. O problema é seu, você tá no Instagram. Perguntei nada. Ah, de novo essa música de igreja aí, mano. Ah, né, esse bagulho aí de... Como se chama aqueles? Não é piano não, viu, pessoal? É outro... Então é isso aí, pessoal. A nossa live vai terminar por aqui, porque eu tenho bastante coisa pra fazer ainda e mais tarde eu volto, viu? Essa foi a live do Shadow of the Gongoso, Shadow of the Colossus. E mais tarde eu tô de volta, hein, pessoal. Falou aí, me segue aí no, na porra do Twitch, hein, mano. Caralho. Falou aí.